pessoal, aqui o meu fotinho surpresa. Olha esses. Olha esse bichinho. Vou virar pra vocês esse bichinho. Olha quanto tem um monte de bichos. Eu escolhi esse daqui. Ó. E eu escolhi esse daqui nesse. Olha o 2, que lindo, né? Eu vou começar por esse aqui. Essa caixa. Pessoal, ele tá numa prisão. Será que ele morde? Será que ele peida? Eu não sei, né? Vamos rasgar. Uau, pessoal. Olha! Olha isso. Olha, pessoal. Eu não acredito esse moto lindo. Que eu amei tanto. Oh, meu Deus. Tá pancada. Olha! Olha que eu queria, pessoal! Vamos ver o balãozinho dele. Vamos puxar a linguinha. Ai, pessoal. Tá, pessoal. Olha esse montinho. Que bonitinho. Tem um cabelinho. Você vê que a asinha dele é verdinha. Ela é vinha, né? No escuro. Pessoal, olha esse. O que parece? Ó, esse parece do Shrek. Esse parece a língua. E esse parece de formiga. Esse parece de dragão, né? Tá, parece mesmo, ó. Pezinho arranhado. Olha a mão. Uau, pessoal. Parece um robô. Olha a asa de bela. Olha, todo linda. E o cabelo de tigre. Pessoal, olha esse montinho. Que pena que não tá funcionando a língua. O barulhinho. Que pena, né? Ia ser muito legal de falar. Começar por esse, pessoal. Já foi esse, fica aqui, fica assim. Olha isso daqui. Ui, caiu ele. Meu Deus. Olha, é pra secar. Pessoal, olha, a caixa viu um alvo de acertar bichinhos. Olha, esse como ficou, em pezinho. Caiu. Olha esse. Tem uma cuequinha. Fofinho. Tem asinha. Esse fofone. Ai, vamos ver o barulho dele, pessoal. Vamos. Tá fazendo peidinho. Olha a caixa. E que assim desse? Tem uma cola de dragão. Pessoal, vamos ver o barulho dele. Pessoal, será que ele tá pedando ou tá fazendo cocô? Olha esse óleo. Óleo de dragão. Olha a cor dele. Olha a cor do olho. É roxa.
que tá aqui. Pessoal, você quer esse ou esse? Ó, esse tem cor de azul, esse tem cor de laranja. Mais bonitinho esse, né? Esse é um polvinho, esse é um tigre mitulado. Olha a asa de dragão linda. Olha o rabinho de dragão, a verdade. Olha o pezinho fofinho. O narizinho de palhaço. A barriguinha de dragão. Legal esse vídeo. Olha o olhinho. Uau, tem tentáculos. Pessoal, onde tá o alvo? Vem comigo. Sentada. Pessoal, eu já bati o alvo ali para eu acertar pontos. Com esse bichinho. Ganhei um ponto. Ganhei 2 pontos. Ganhei 3 pontos. Cada ponto. Um barulho. Deixa eu ver. Olha isso. Olha, vou ficando por aqui. Não esqueça de deixar o like, ativar o sininho e tchau!